Salve galera, com nós aqui de novo. Dessa vez a gente fazer duas caixinhas, mano. 3 elementos cada. Alto-falante, corneta, tuita. Alto-falante pra botar na igreja. Caixinha que é de um pastor aí que me encomendou pra nós aqui. Nós tá fazendo ela aqui. Beleza? Já cortei aqui as duas peças aqui. Eu vou estar medindo aqui a litragem. Vou ter que estar calculando aqui toda a litragem do alto-falante. Esse é o exato falante aí, 12 polegadas. Entendeu? 8 ohms, tem que ser de 8 ohms para ficar melhor. Beleza? Eu vou estar cortando as peças aqui e já eu volto, beleza? E aí a caixinha, as caixinhas aqui top, pode só deixar. Massa plástica aqui tem à vontade. Peguei ali o cozinho. Ficaram top. Revelando com um café. Aí não vai fazer. Aí eu deitava no sofá e aí. Finalizado aí as caixinhas. Tô lixadinha. A gente vai fazer o dutozinho aqui, 2 polegadas, redondinho. O rapaz vai trazer o duto ainda pra gente fazer. E as caixas aí. Ficou top as caixinhas, mano. Eu vou estar testando ela aí, passando batido de pedra, pra ficar mais top, mano. Tirar aqui. Ficaram levezinha também, não ficaram pesadas. Top, mano. Beleza? Amassar os bichos aqui e passar o batido. Já. Toda hora. Caixinha top aí. Alcinha. Pancada. Top som. Recondicionando aqui esse lindo. A outra caixa ainda tá. O jacaré tá bem pra botar aí. Tá famoso. Já vamos instalar a caixa aí. Beleza, galera. Aqui eu fiz essa caixa rápido, mano. Na correria aqui não deu pra estar gravando passo a passo, entendeu? Mas tá aí, a caixinha tá mostrando alguma coisa aí pra vocês. Tô meio sem postar vídeo aqui porque eu tô na correria. Aqui é a outra caixa. Achei top, falta instalar, beleza? Quem gostou aí já deixa o like, se inscreve no canal, beleza? Compartilha com a galera aí. Curta a nossa página no Facebook, JN Som. Me segue no Instagram, o link tá todos aí na descrição, beleza? Se inscreve também nos canais dos parceiros. O link tá aí abaixo. Falou!